Todo mundo curte comemorar o seu aniversário. A Sicredi Centro-Leste também. Promoção aniversário premiado Sicredi Centro-Leste 35 anos. Quanto mais usar os produtos da sua cooperativa, mais chances tem de ganhar. São diversos prêmios instantâneos, mais o sorteio de um carro e duas motos zero quilômetro. Promoção válida para associados da Sicredi Centro-Leste. Consulte regulamento na sua unidade de atendimento e participe. Certificado de autorização 06/0025/2016. Sicredi, gente que coopera, cresce. Acho que esse verão vai ser o melhor dos últimos tempos aqui em Tabos para nós, né? Teve o recapamento da nossa fase, da nossa RS, isso vai colaborar bastante, né? Os turistas estavam deixando de vir para nossa cidade. Eu acho que uma das causas era nossa rodovia tá bem ruim, estado bem precário. E eu acho que ano passado já foi um início bom, né? Nós movimentamos mais o comércio, teve mais atrativos durante o verão. Acho que esse ano vai ser melhor ainda que o ano passado. Amanhã temos um show com a Clarice Bueno aqui na Lancheria Maciel. Ela que dois anos atrás, né? Nós estamos terceira edição, dois anos atrás ela começou os eventos aqui com nós, fazendo o primeiro Verão Maciel, né? Foi com ela e agora vamos reviver de novo, fazendo novamente com a Clarice amanhã a partir das 21h30 aqui na Maciel, né? Convidar toda a população de Tapes, todos os turistas que já estão chegando na nossa cidade, né? Para vir prestigiar o show, tomar uma cerveja bem gelada, né? Que vai estar bem legal aqui na Maciel.